Bom dia, meus irmãos, está de chuva outra vez. E vamos aqui numa volta aqui abaixo. Vamos aqui perto. A ver mais o Fernando. Eles vão aqui atrás de mim. Vamos preparar aqui mais um vlog para hoje. Um vlog para este domingo. Hoje vai ser. Tenho muita pena que está chovendo e vai ter que chegar o telemóvel para o garagem e gravo mais uma vez. Ali está o arco-íris, não muito, mas está. Agora vou aproveitar a gravar mais um pouco, agora já para de chover. Vou subindo aqui a rio aqui do Sul de Sonhos e do Vale de Nevi. Quase sempre venho mais por aqui. Guarda de evitar os carros aqui no lado de lá. O lado de lá aquele dia é meio perigoso. Não estão passei. Só faz passeio quando começa as casas ali em cima. E assim por aqui. É muito mais seguro. Só vou buscar aqui uma coisa que é preciso e depois o resto há de ser assim por quase, porque as previsões do tempo é para chover todo o dia outra vez. O vento sopra, estou aqui segurando o telemóvel quase do vento não retirar aqui do apoio que ele está para não cair no chão, para não partir. Vocês estão vendo, o tempo está tudo tapado, mas assim agora está mais claro. Para aqui também está um pouco mais claro, mas já teve a chover bastante água. É ver mesmo aqui a rata de escolas, não vê para longe. Vou ver os quatro estão aqui, não é preciso ir para mais longe. Vamos atravessar aqui para a rua da autonomia. Já conheci esse banco aqui, de cor e salteado, mas lembrando sempre, e recordando sempre alguma coisa, algumas pessoas, não chegamos de novo aqui ao canal, subindo aqui da zona das capelas. O que eles fizeram foi ter podado aqui essas árvores e se gosto de vento desce nesses tempos e se fica cheio de galhos, cheio de folhadas aqui. Os papéis são para mim, devido ao vento. Se é papéis, às vezes os botões de lixo já estão bem carregados de TX e não cabe cá dentro, as pessoas botam aqui o vento de peso. Então está escuro, vai chover mais outra vez. Aqui é o fim da rua da autonomia. Agora saímos aqui para a estrada. Agora eu vou aqui pelo este sítio, pela rua principal, mas eu vou tomar cuidado porque isto aqui é muito perigoso. Aqui está o Vale de Nevi,
voltar. Vamos atravessar um aqui com os filhotes. Estamos prestes a virar para cima, para dentro, para trás. Buscar bom dia. Se vais barrar tudo aqui para baixo. Este bocado aqui se escorrega. Isto é mesmo bem perigoso aqui. E às vezes eu fico com medo de passar aqui, que isto escorrega bem. Então se repararem bem, ó. Olha o que está aqui de limos, aqui neste lado de onde corre a árvore. E mesmo mais aqui para fora estão montando. Como dizes, estamos assim de imediatos chuvosos, não é muito bom passar aqui, isso escorrega bastante. E aqui este passeio também é igual. São cheios de lenhos. Já estou num caminho agora mais seguro. Esta parte aqui é quase mais larga que o caminho. Para casa, fazer alguma coisa para casa. Agora vou desligar porque ali umas pessoas. Brevemente, esses contentores de teu lixo vão sair daqui. Porque vai muita gente para aqui revirar-se lixo, ou depois deixa. Isso tudo espalhado no chão e assim a câmara resolveu abrir aqui isto para colocar os contentores de lixo e vai levar aqui um grande diamante em ferro e só as pessoas daqui dos apartamentos é que vão ter acesso a isso. Quando vier o caminhão de lixo para descarregar o lixo, para carregar, para levar para trás, eles estão a chave, abrem isso aqui e levem o lixo consigo. Ah, está aqui o contentor onde eles colocam as suas ferramentas. Isto aqui é a casa de banho deles, fazer as suas necessidades. E já estou mesmo prestes a chegar a casa. O Fernando já vai ali e vem mais devagar. Vai cair chuva outra vez, mas não vai dar tempo de agarrar em mim, que eu tenho mesmo destruído isto em casa. Está aqui, vou buscar o supermercado. Vaquinhas estão ali, todas no monte, vão estar assim dias de chuva, elas chegam-se todas umas para as outras. Ok, agora eu vou desligar, eu depois em casa, posso gravar mais qualquer coisa. E agora depois de uma caminhada, de supermercado,
me disse que ia lá mais o Fernando. Já cheguei a casa, a Isa preparei aqui, ó. Este bacalhau aqui, ó, com cebolada, batata, ó. Aquele molho com tempero por cima. Que maravilha. Pimenta, azeitonas, salsa. Estamos a preparar aqui, ó, para a tarde. Quando tiver mais frio, que eu gosto de comer, isso é frio. Este lindo e excelente prato de arroz doce. Água com limão. Vamos aqui a velhinha. E ali o presépio que representa o Natal. Isto foi uma oferta que o Arthur trouxe da escola, que ofereceu-lhe na escola. Alice. Eu agora quero o Arthur. Acho que foi a junta de freguesia que ofereceu às crianças da escola. E aqui temos a nossa salada. Ó, de pena e tomate. Ok. Eu desejo um bom almoço para todos e um bom domingo. Oh, a Isa está aqui. Acabamos de almoçar. Ela está preparando ali a salsazinha, que é para picar, para guardar no frigorífico, para ir andando com essas salsinhas para as suas receitas. A Alice está aqui também, está ajudando a tirar aqui as dentinhas dos olhos. Ó. Eu também já estou aqui com uma faca nas mãos, a saponazinha, que eu vou descascar esses olhos, que é para depois a Isa fazer o preparo e guardar para as receitas. Não sai ainda aí, com o peso ao longo do dia há de aparecer mais alguma coisa. Então, vamos agora ali ao Elce, que a Elce também faz parte de farmácia. Eu vou buscar umas pastilhas para o Fernando, que ele está com dores de garganta. E eu vou buscar para ele, levar mais aí. Ele já na hora do almoço, ele estava a comer e ali estava a questão de já engolir. Estão duas de garganta. Eu vou ver se compro qualquer coisa para ir para a garganta. Eu tinha ali uns comprimidos, mas já não se dá com aqueles comprimidos. Eu vou ver se controlar outra coisa. Para ir tomar, para ver se aquilo não vale para pior. Ok? Então, vamos terminar isso aqui. Tomando aqui um cafezinho. E lá daí. Provar aqui uma nica de arroz doce, ó. Queijo, passem-me com a panela dela para ver a receita que ela fez. Está tão escuro, parece já de noite. É daqui a pouco. Os vídeos vão mais tarde. Ou mais tarde. Sei. Fui mais um Fernando. Me disse ali fora. Buscou umas coisas para a garganta. Agora estava com duas gargantas. Já tomei-me lá para agora. O significado que é que vai dar ali. É isso. Há uma vida, minhas amigas e meus amigos. Quase a chegar o Natal, falta só 5 dias. 5 dias, no instante. E acho que amanhã amanhã é 21. começa o inverno amanhã. Ah, é verdade! O inverno amanhã. Começa o inverno. O inverno começa amanhã, isso. Mas o dia hoje foi tão esquisito. E parece que vai a fazer uma grande tempestade amanhã, parece que vai a fazer trovada, chuva também. Enfim. Mas assim agora está um pouco sem chuva. Mas não está aquele frio, mas está fresquinho. Está fresquinho. E mais um dia, quase de fim, de domingo. O ano já está acabando. Será que a questão de 2021 venha melhor?
vem assim, assim a palmeia, pelo menos. Era um grão de milagre para toda a gente de Moinho. Só a felicidade de se sentirem livres. Nas ruas, nos supermercados. Principalmente essa marcha. Famílias. Não se conhece ninguém na rua quando estão com máscaras. Não, aquelas famílias gentes outra vez. Mas é as leis que eles meteram, é máscara. Então que isso. E é a vida. A gente não tem essa felicidade de ter sem essas máscaras. E vou dizer, a gente está na Arábia, das mulheres todas tapadas, só que fiquem assim com os olhos de fora, só para ver. Vais fazer alguma coisa nova? Vais fazer? Quem é que assistiu uma live hoje? Quem quiser assistir uma live hoje, liga nos comentários. Olha o canal. Tanto faz. Quem está inscrito, quando receber a notificação, seja no meu ou seja aqui no da Isa, estão inscritos nos dois canais. Você me ligou ter feito de uma vez, não foi? Sim. Está bem, ela está aqui. Pode ser no meu. Quem quiser assistir, senta-se convidado. Se quiserem conversar um pouco. Se não receber comentários a dizer carinha live. Faz na mão, não? Faço na mão. Quem quiser aparecer, mas já disse, senta-se convidado. E o que não puder, fica para trás. Da minha parte, muito obrigado a todos. Tenham o resto de um ótimo domingo. Junto das suas famílias. Para quem está trabalhando, tenham um bom domingo de trabalho. E para quem não trabalha também, a mesma coisa. Tenham um ótimo domingo. Não se esqueça de passar na minha página de Facebook. Para aquelas pessoas que estão lá inscritas. Onde eu coloco os meus vídeos. Os vídeos daqui das receitas da Isa. Aventuras à Nantes. Rosalita e Angicinho. Pronto. Se inscrevam-se no canal, avaliem o vídeo, para alguns até logo se Deus quiser, e para outros, até o próximo se Deus quiser. Até logo.